Quem conhece a você? Na fé de José, Senhor, vou prosseguir. Desviando mal, pelo vai até o fim. Na fé de José, eu vou prosseguir. Me desviar do mal, pelo vai até o fim. Na fé de José, eu vou prosseguir. Me desviar do mal, pelo vai até o fim. Na fé de José, eu vou prosseguir. Me desviar do mal, pelo vai até o fim. Passa a sociedade e abra mão da tua promessa e foi recompensado. Deus é assim, necessário e aprovado. Seja forte e corajoso, como coioso é. Não tenho nada de resiste. Poder de quem te quer, poder de quem te quer. Vou alcançar o meu destino, bater a minha meta, ajudar quem já for. Quem te hoje, vem me dar muito roubo. A medida do veneno, a medida do veneno, a medida do veneno, a medida do veneno. Eu vou prosseguir, desviar do mal, ler o Pai até o fim. E na fé de José, eu vou prosseguir, e desviar do mal, ler o Pai até o fim. Maria, na maior aflição, perguntava por que ela não tinha o que fazer. Clamaram, mas Jesus milagre estava pra acontecer. Mas o que ela não sabia, hoje não entendeu. E o tempo de Deus não é o meu nem é o seu. Mas depois de 4 dias, Jesus chegou, determinou que nem a pedra. Como tirou. Imagina o que esse lado vem agora. Estão aqui querendo me abraçar. E assim na sua vida hoje ele pode fazer. Tira a pedra no caminho, milagre vai acontecer. Também tem a história de um centurião. Mandava que mandava, era poderoso irmão. Mas um dia Deus favoreceu. E o poder dele diz: nada mais eu vou buscar ajuda. O Senhor Jesus foi sabia cumprir.